O Luan Santana hoje, com o atual show dele, o Luan City 2.0, o cachê dele hoje gira em torno de R$1 milhão por show, por conta da grandiosidade do show dele. Ele é um artista gigantesco. Muito bem. Vocês já verificaram, vocês já viram esse show? Já se imaginaram ali como um palco do Luan? O Luan é um artista magnífico. O show dele é um espetáculo, né? Acredito que é diferente demais. O show dele no Brasil hoje é um dos shows mais bem elaborados, assim. É como o Cadu falou, é um espetáculo, do começo ao fim. Eu já tive o prazer de ir em alguns shows dele e você entra ali e você parece que está em outro mundo, né? Você... É uma experiência. Você se desliga do mundo e vive ali. Você vive uma experiência. O Luan Santana é um cara... Ele, pra mim, é um dos artistas mais completos que existem nesse mercado. Merece, da música, né? Hoje no Brasil, assim, e do mundo. Porque ele pensa muito em cada detalhe, assim, tanto da música quanto no show. O show dele é sensacional. Vocês já tiveram oportunidade de ver Gustavo Lima também? Já. Já também. Se vocês colocarem na balança, dá pra colocar na balança? São dois... Fenômenos. São dois fenômenos de show. E são diferentes, né? Mas são conceitos diferentes. Tá. Exatamente. São conceitos diferentes. Se você falar assim de uma forma teatral, digamos assim, o show do Luan, ele é muito bom. Porque existem momentos, assim, não só do próprio artista, mas em si da... O Luan conta uma história. Ele conta uma história, entendeu? Agora, em questão vocal, música, arranjos, que a gente costuma falar de conversões ali, musicais, o Gustavo também é gigantesco. Então são dois shows mega, mega produzidos, são dois mega shows, mas com seus aspectos e características diferentes, assim. Mas que se juntar os dois ali, quem ganha é o público.